a Fernanda, a Maria Helena, do Ronaldo, se envolveu de corpo e alma, fez todo o trabalho de preparação do material do programa, de graça, correu assim no Rio Grande do Sul, com todo o grupo, para buscar ações dessa festa e participação. Toda vez que o sino bate, nós somos lembrados de nossa finitude neste mundo. Toda vez que as pessoas se reúnem, nós somos lembrados de que a união faz a força. Que cada balão que daqui a pouco vai subir ao ar... Bonito. Nós sonhamos que esse lugar se tornará uma morada da beleza, da alegria e da paz. Sonhamos que Hamburgo Velho será visitado por tantos quantos queiram um encanto em sua alma. Estamos aqui para celebrar a beleza, a alegria e a paz. E para enviar o nosso convite a quem tiver um coração aberto para recebê-lo. Estamos proclamando nosso sonho e convidando todos a sonharem conosco. Notem bem, só é verdadeiro sonho de quem quer torná-lo real. E essa festa, portanto, é obra de sonhadores práticos. E não tenham medo, um sonho não se impõe. Um sonho se canta, se envia pelos ares, se oferece um sonho como se oferece uma flor. Nós não temos poder nenhum. Tudo o que podemos fazer, enquanto a cidade ruge em torno de nós, é mostrar que esse lugar pode ser uma morada da alegria, da beleza e da paz. E insistir, Hamburgo Velho pode ser uma morada da beleza, da alegria e da paz. Essa é a mensagem que lançamos ao vento para alcançar o coração de quem queira realizar conosco esse sonho singelo, esse sonho bonito. Para nós, amigos de Hamburgo Velho, estamos em festa homenageando o nosso bairro mais antigo, berço da próspera Novo Hamburgo. Desejamos fazer de você mais um grande amigo.